Professora, a gente traz agora um artigo de opinião do portal Spam TV, que traz como título Operação Ajax, Golpe de Estado no Irã. O texto trata da questão do petróleo iraniano. A gente já vai aprender aqui que já motivou o golpe do Estado no Irã, orquestrado pelos Estados Unidos em conluio com os britânicos. Neste domingo, cidadãos iranianos entraram com uma ação judicial contra o governo dos Estados Unidos e também outras instituições internacionais relacionado a essa operação, mas é o fato é que 71 anos após o golpe, professor, qual é o impacto dessa ação, dessa movimentação judicial no contexto geopolítico? O que que você traz para a gente? Eles roubaram bilhões, bilhões não digo, mas milhões de barris de petróleo do Irã, durante anos e anos e anos, e isso só foi interrompido em fevereiro de 1979 com a Revolução Iraniana. Eu trouxe esse artigo para contar um pouco, um pedaço da história. Às sextas-feiras eu respondo dúvidas, mas nunca apareceu essa pergunta sobre o golpe de Estado em 1953. Então, quando demora para não aparecer a pergunta, eu mesmo trago, né? Então, ontem foi uma efeméride, 71 anos do golpe de Estado contra Mohammad Mossadegh. Quem era Mohammad Mossadegh? Não era um comunista, não era um socialista, não era um homem de esquerda, mas era um nacionalista. Ele era um líder no parlamento iraniano que nacionalizou o petróleo, que era totalmente levado para os Estados Unidos e para a Inglaterra. Ficava no máximo 5% para os iranianos. E aí ele era um homem muito popular. E aí a CIA e o MI6, que é a agência de espionagem inglesa, em uma semana despejaram milhões de dólares, convocaram, subornaram líderes e tal. A popularidade dele se inverteu em uma semana. Coisa que já foi, fizeram isso em vários países e derrubaram o líder Mohammad Mossadegh, né? Ele não foi assassinado, deram o golpe, mas ele acabou morrendo em prisão domiciliar. Mas era um grande líder, um grande patriota. A República Islâmica do Irã reverencia a memória dele e eles agora estão tentando, reaver esse valor roubado que pertence ao povo do Irã. Então fica aí o resgate histórico para o registro. Ontem, então, fez 71 anos desse golpe contra o povo do Irã.